Estudantes de pós-graduação comemoraram os 60 anos do CNPq com brigadeiros e protesto. Eles distribuíram os docinhos e lembraram que o valor das bolsas de pesquisa não é reajustado há 3 anos. O protesto foi realizado durante a mesa redonda Ciência e Inovação para o Brasil, na última segunda-feira, dia 24 de outubro, na UFSC. E a gente está fazendo essa atividade hoje para sinalizar de maneira divertida essa nossa dificuldade de viver com R$ 1.200 na bolsa de mestrado, R$ 1.800 na bolsa de doutorado e a necessidade das agências de fomento e do governo pautarem essa questão e liberarem o nosso reajuste que está contingenciado. Alguns programas, como Ciências Sem Fronteiras, já contemplaram um pouco a questão do aumento do número, mas a valorização, o aumento do valor das bolsas ainda não foi contemplado. A gente está estipulando mais ou menos 37%, né, acima do, sobre o valor de 1.200 das bolsas de mestrado e 39% nas bolsas de doutorado, né, o que aumenta mais ou menos R$ 600 e um pouquinho, né, 600 e uns quebradinhos na bolsa de mestrado e aumenta mais ou menos R$ 800 na bolsa de doutorado. Essa situação do pós-graduado tem pedido, realmente a bolsa faz 3 anos que não aumenta, né, está precisando realmente ter um reajuste. A gente não conseguiu fazer isso ainda, né? É importante que esse reajuste fosse feito CAPES, CNPq, todos os atores juntos, né? Mas a gente não tem uma resposta agora, esse ano. Vamos torcer para o ano que vem a gente conseguir dar uma boa resposta com relação a isso. Porque a gente sabe que está defasado, precisa aumentar realmente. Com presença de pesquisadores, professores, alunos de graduação e pós-graduação, e autoridades no assunto, o evento debateu o cenário da pesquisa acadêmica e sua importância para o crescimento do país. Na UFSC, 42% dos projetos submetidos por seus pesquisadores foram aprovados pelo CNPq em 2010. O diretor do CNPq, Guilherme Salles, lançou o programa Ciências Sem Fronteiras, voltado à formação de profissionais em universidades e instituições estrangeiras. E a pesquisa no Brasil, eu diria que não começou com o CNPq, mas se não fosse o CNPq, a gente não estaria hoje onde a gente está. É lógico que vieram depois outros atores importantes. Ao mesmo tempo que o CNPq foi criado a CAPES. Depois, 10, 15 anos depois, veio a FAPESP e outras agências. Mas é fundamental. Eu diria que sem o CNPq, o Brasil certamente não estaria na posição que está hoje. Acho que o Brasil, e nesse ponto específico, tem feito um caminho bastante interessante de interação universidade-empresa, que eu vejo como um pilar importante desse processo. Ciência, tecnologia transformada em inovação agrega valor para a sociedade. Então, esse caminho de migração interagindo a cadeia inteira, universidade, empresa, fornecedores, enfim, a sociedade como um todo, acho que é a resposta para se conseguir sucesso nesse ponto. Um evento onde a universidade possa expressar a sua forma de enxergar a pesquisa, possa contribuir do ponto de vista nacional para esse avanço que nós precisamos dar nesse momento, onde a pesquisa cada vez mais precisa sair das universidades, das instituições e precisa estar a serviço da sociedade, a universidade sempre tem muito o que falar nesse contexto.